been waiting, waiting for too long. Girl, I've been craving, 'cause it's with you where I belong. I don't know what to do, so I'm leaving the city, 'cause I can't afford all my demons. I wish that it was true that you need me to hold you, but I can't control how you feel.
E aí, gurizadinha, tudo bem com vocês? Chegamos aqui no Réveillon 2022, 2023, mais um ano. Sol de força, Matheus, Diogo, Mr. Ellison, tudo certo? Vou mostrar aqui pra vocês o que a gente preparou. Finalzinho da introdução agora, tem uma surpresa. Fiquem ligados, tá? Então a gente novamente montou aqui nossa estrutura de pallet. Fica fácil de movimentar se tiver chuva. Provavelmente não vai ter, não tem uma nuvem no céu. Tá super seco e um dos dias mais quentes do ano também. Certo? Então a gente vai começar aqui com duas baterias na sequência, 36 tiro, 36 tubos, 468 tiros. Vem até com uma proteção que é adicional, sei lá, para dar um pouco mais de estabilidade, tá? Então essa aqui é fogos Caruaru 468, é o tipo dela. É mista, então 18 tubos com 1,5 polegada com tiro e 18 tubos com 1,5 polegadas com cores, tá? 36 tubos. Show? Na sequência, aqui é misto, então, cor e tiro. Aqui nós temos só cores, tá? 36 tubos também, tem essa proteção aqui, um pouco mais de estabilidade. Aqui a gente vai fazer as emendas depois, entrada e saída, depois vai para outra maior. 468 tiros e essa aqui é só cores, tá? Ó, girândola 468, verde e amarelo, tá bom? Na sequência, então, aqui a gente tem uma das melhores aqui da noite, tá? 144 tubos, também ali com a proteção, para dar estabilidade. E aqui não tem uma descrição de tiros, mas tem um informe aqui que é na média de 2 minutos de queima, tá bom? Então o nome dela é Festa Pronta, todos comprados lá na Fogos Gaúcho, tá bom? O morteiro ali na sequência também. Vou mostrar aqui também para vocês. Aqui tem mais uma descrição, se der para ler. É o modelo mista, tá? É efeito principal, lançamento de baladas aéreas de efeito visual e sonoro, certo? Na sequência aqui então, a gente vem para o morteiro também, vamos fazer um conector aqui para disparar ele à distância. Modelo folha seca, 4 polegadas, tá? Para fazer o fechamento. Bem colocado aqui dentro da terra, bem estável, para ver aqui mexendo nele, então não vai ter problema. Tá bom? Então depois ali em cima a gente vai mostrar, colocar um telefone para filmar a soltura deles, para fazer a miniatura dentro do vídeo principal. E a gente tem uma outra novidade esse ano, né? Tem um carinha ali embaixo no ponto de partida dele. O Diogo vai fazer uma manobra aqui só para introduzir a figura aqui dentro do nosso contexto de fogos de artifício. Desce um pouquinho, Diogo. Tá aí o bichão. DJI Mavic 2. Tenho ele ponto dele. A gente vai fazer uns testes depois, pra ter uma ideia da onde que fica legal fazer a filmagem lá de cima, pro Diogo testar bem, pegar mais ou menos a orientação do vento, pra ele não pegar fumaça. Então vai ter a filmagem na GoPro, vai ter a filmagem dos espectadores, vai ter a filmagem lá da soltura dos fogos bem pertinho e vai ter a filmagem do drone lá de cima. Então essa aqui é a novidade que a gente tá trazendo esse ano. Pousa ele aí, Diogo. O bichão tá nervoso, tá no modo esporte? Não? Fechou todas. Tá bom, pessoal? Então, até depois. Até depois. Fiquem com o show depois, né, Alisson? Vamos! Cuidado, Matheus. Sai. Olha aí, rapaz! Vamos! Vai! Mas é só Não! pegar vários. É só pegar o outro lá, ó. O estopim tem que ser deslocado do fogo lá. Ah, sim. Olha lá onde é que vai. Vamos! Peraí, vou botar aqui. Vai. Levanta a voa, o Lucas vai dar no meio dele. Ei, Lucas. Tá louco? Não, o vento. Cuidado, Matheus. Não fica perto.
Bobo! Dale! Vai. Firma bem o braço, segura firme. Vamos! Vai. Vai, segura. Firme. Vamos. Vai. Vamos! Aí vai, segura firme, segura firme. Vamos! Dale! Deu? Oi! Oi! Pera. Cadê o bicho? Oi, Jean! Ah, deixa pro pai maneirar nos vezes pra ficar na internet o vídeo. Tá, vai. Tá aí? Sim. Então falou que tá ok, Lucas. Desfasta o corpo. Deu. Sai daí. Vamos! Vamos! Vem, vem. Vai, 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 tira ele aí.
Vamos! Não. Tá na metade, mano. Olha isso, cara! Dale! Boa! E agora? Vamos! E agora? Vem, Matheus! Vamos! Gran final! Vamos! Mais perto aqui, ó. Aqui, ó. Espera, espera. Ali, ó. E sai correndo. Quase. Vem, sai, larga. É agora, pessoal, é agora, hein? É agora! O Lu vai na ponta. Vai! Vamos! Dale! Hã? Merda, não bombou? Hã? Não bombou? Não, tá, ficou muito úmido. Muito úmido. Bato, deu. Nem dá pra falar muito. Vamos! Antoninho! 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 Essa é pra ele! Vamos, Antoninho! E aí? Adeus! No velho! Onde? Tá lá. Lá? Lá, ó. Boa. E aí, conseguiu filmar? Lá vem o pirocóptero! Tá vendo, vó? Chegou no finalzinho do fio e apagou o fogo. Pegava um fio de cobre, sabe? Pra ligar o fio de cobre pro negócio. Venha! O último ligou, só que o último correu até o final, quem tava chegando. Olha aí, rapaz! Fazer a foto? Hã? Ah, desce. Pousa. Pode pousar. Vamos!
amarelo! Vem, vem. Tá nevando. Ativa. Tá nevando. Tá grisalho assim. Vamos! Vai, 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 tira ele aí! Vamos! Não. Tá na metade, mano. Olha isso, cara! Dale! Boa! Vamos! Dale! Merda! Hã? Merda! Não bombou? Hã? Não bombou? Não, tá, ficou muito úmido. Muito úmido. Bato, deu. Nem dá pra falar muito. Vamos! Antoninho! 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 Essa é pra ele! Vamos, Montoninho! E aí? Adeus! No velho! Feliz ano novo! Tá lá. Onde? Tá lá. Lá? Lá, ó, boa. E aí, conseguiu filmar? Lá vem o pirocóptero! Tá vendo, vó? Chegou no finalzinho do fio e apagou o fio. Pegava um fio de cobre, sabe? Olha lá,
Venha! Olha aí, rapaz! Vá pra bem longe de mim. Já bota essa enxada queimada, né, cara? Vou te tirar do meu peito.